Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então pessoal, estou iniciando mais um vídeo aqui no canal para vocês. E no vídeo de hoje, vou estar fazendo um vlog. Vou estar mostrando um pouquinho aqui da minha cidade para vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Daniel e eu apresento aqui o canal Ecosistema. E aqui no canal eu falo de tudo referente à natureza, tudo que envolve o ecossistema. Então pessoal, não sei se vocês vão conseguir ouvir o que eu estou falando. É por causa do barulho do rio, né? O rio é logo aqui embaixo, ó. É um local mais afastado. Então por isso que eu não estou utilizando a máscara. Mas é importante vocês utilizar a máscara quando vocês saírem de casa. É muito importante. Eu estou num lugar bem afastado, pessoal. Esse aqui é o rio Paranapanema, para quem não conhece. É localizado aqui na cidade de Piraju. Piraju é interior de São Paulo. Eu vou estar andando aqui e vou mostrar para vocês esse rio. Eu sei que muitos estão na casa aí, não está podendo sair. Está complicado de sair nesse momento agora, né? Por causa da pandemia. Eu sei que algumas pessoas estavam com saudade, né? Algumas pessoas estão na casa, não pode sair, está na quarentena. Mas lembrando que eu moro aqui na cidade do interior de São Paulo. Aqui está bem tranquilo, né? Sobre isso. Mas na verdade está sendo obrigado a sair com a máscara. Eu estou com a máscara. A máscara está aqui comigo, ó. Eu só tirei a máscara porque é complicado falar, mas é obrigado sair com a máscara. Então se você for sair da sua casa aí, utiliza a máscara. Então pessoal, vou mostrar um pouquinho aqui do rio para matar um pouquinho da saudade de vocês. Você que está na casa aí não pode sair. E eu vou mostrar um pouquinho aqui do rio para vocês, ó. Então vamos lá, vamos mais pertinho do rio. Então, pessoal, vou mostrar um pouquinho de pedra aqui, ó. Ó. Esse é o rio Paranapanema. Então pessoal, aqui é o rio Paranapanema. Então pessoal, estou num lugarzinho mais afastado agora. Diminuiu um pouco o barulho, né, o som da água. Estava precisando gritar para poder estar falando aqui, senão vocês não iam entender. E é isso aí pessoal, então lembrando que eu estou sem máscara. Eu estou num local mais afastado, que não tem muita presença de pessoas, né? Aqui não tem quase ninguém. Então praticamente só está eu. Então por isso que eu estou sem a máscara. Mas se você for sair da sua casa aí, é importante você estar utilizando a máscara. Tá matando um pouquinho a saudade de você. Você que tá na casa aí, tá querendo sair e não pode, ou quando sai já tem que voltar logo pra casa, é complicado pessoal. Eu sempre venho aqui pessoal dar uma voltinha, que é um local mais afastado, onde poucas pessoas vêm. E é um local que eu gosto bastante, que tem bastante planta, ó. Tem um beijo turco aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Muito bonito. Aqui, ó. Então tem bastante planta, pessoal. Às vezes quando eu venho dar uma voltinha, né? Porque eu não aguento ficar dentro de casa, pessoal. Querendo ou não. Se for preciso, eu saio com máscara, saio com os EPI, né? Os equipamentos de proteção individual. Mas eu não suporto ficar tempo dentro de casa. Então sempre eu tô aqui respirando esse ar puro da natureza, né? Que é muito importante
E eu queria estar fazendo esse vlog aqui para estar interagindo com vocês aí, conversando. Eu sei que muitas pessoas estão querendo sair de casa, passear, encontrar com os familiares, né? Com o filho. E muitas pessoas não podem devido aí à pandemia, mas é complicado. Mas é isso aí, pessoal. Então eu vou filmar um pouquinho o rio aqui. Esse é um local bem tranquilo. Só tá eu aqui praticamente. Mas lembrando, é importante quando você sair da sua casa, utiliza a máscara. Sempre que você sair da sua casa, utiliza a máscara. Então quando eu saio daqui, eu já coloco a máscara. A máscara tá aqui comigo, ó. Então eu já coloco. Como que aqui é tudo mata, quase ninguém frequenta aqui. Pessoal, vou filmar um pouquinho o rio ali, vou mostrar para vocês. Ó, o rio tá logo aqui embaixo, ó. E eu vou mostrar lá para vocês, para matar um pouquinho da saudade de vocês aí. Então, pessoal, lembrando, se vocês gostaram desse vídeo, já deixa aquele like para estar fortalecendo o canal. Se você não é inscrito no canal, clica no botãozinho vermelho do lado aí, já se inscreve e dá aquela força aí. Vou estar fazendo vários vlogs e vai ter muitas novidades aqui no canal, pessoal. Vou estar apresentando para vocês. Se vocês quiserem mais vídeo, mais vlog, mostrando lugares interessantes, eu vou estar mostrando aqui no canal, para matar um pouquinho da saudade de vocês aí. Quem tá em casa, que não pode sair, né? Então eu vou filmar e vou mostrar para vocês. Então, pessoal, é isso aí. Agora eu vou mostrar o rio aqui. Então, pessoal, esse aqui é o rio Paranapanema. Lembrando, pessoal, que eu vou estar fazendo mais vlog para vocês. Eu vou estar mostrando mais lugares afastados, como esse aqui, ó, que vocês estão vendo. Então eu tô aqui pertinho do rio. Então, pessoal, lembrando, se você for sair de casa e utiliza a máscara, eu estou fazendo esse vídeo aqui sem a máscara. Como eu falei para vocês, é muito importante você estar utilizando a máscara, porque a máscara vai evitar de você estar pegando o vírus e de você estar transmitindo o vírus. Então, é muito importante você estar utilizando essa máscara aí. Lembrando que tem muitas pessoas na casa, né, que não pode sair, algumas pessoas que estão confinadas, né, de quarentena, né? Na verdade, quase ninguém pode sair, né? Mas como que eu moro aqui na cidade do interior de São Paulo, é um município, né? Tem pouco habitantes, não tem muitos habitantes aqui na cidade, né? Poucos habitantes, eu acho que é 30 mil, 40 mil habitantes se tiver na cidade que onde que eu moro. E o local aqui é bem vazio, ó, não tem ninguém. Então eu gosto de estar aqui dando uma voltinha, tá mostrando esse local maravilhoso para vocês. Mas lembrando que tem que ter muito cuidado aí quando você for sair de casa. Aí, pessoal, essa aqui é a máscara que eu utilizo, ó. Então quando eu sair daqui, quando eu estiver indo embora ali, estiver pegando a pista, aí eu começo a utilizar a máscara. É muito importante você estar utilizando a máscara assim, ó. É um pouco complicado para você falar, mas você tem que utilizar. Eu vou estar usando ela um pouco aqui, vou conversar com vocês, vocês vão ver como que é. A voz fica um pouco estranha, a voz não fica legal estar gravando de máscara. Aí, pessoal, esse aqui é o rio, ó. Vocês estão vendo, ó. É isso aí, pessoal. Então vamos subir agora. Eu queria estar mostrando para vocês um pouquinho do rio aqui. Aí no outro vlog eu vou estar mostrando outros lugares. É que tem lugar aqui, pessoal, que tá restrito, né? Você não pode frequentar, né? Então tá fechado. Até a altura ali no parque tem que vir de máscara. Galera, cansativo vir aqui. Lembrando que eu moro a 500 metros do rio, mas só que eu tenho que dar a volta, né? Não tem como eu vir reto por causa da mata que tem aqui, ó. Vocês estão vendo, ó. Então, pessoal, no vlog de hoje foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que eu vou estar fazendo mais vídeo aqui no canal. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou embora, já mais ou menos umas 6 e pouco. Os pernilongos já estão atacando. A perna tá tudo vermelha. Então, pessoal, no vídeo de hoje era isso. Eu queria estar mostrando um pouquinho para vocês aqui do rio, da mata aqui. E lembrando, pessoal, utiliza a máscara se você for sair de casa, que é muito importante para você estar evitando esse vírus, né? Então é muito importante vocês utilizar a máscara quando sair de casa. E é isso aí, pessoal, no vídeo de hoje foi isso.
vocês tenham gostado. Já deixa aquele like para fortalecer o canal. Muito obrigado a todos aí. Muito obrigado a você que viu esse vídeo até o final. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo.